E aí, gente, como é que vocês estão? Hoje eu tô aqui pra gente testar várias makes que eu fui lá na 25 cafungar. Cafungar não, gente, não faz o menor sentido. Fui lá procurar. Peraí, gente, que me faltou a palavra, né? Cafungar é tipo. Fui lá fazer essa curadoria, fui lá na 25, ver se tinham marcas legais, novas que estão entrando aí no mercado pra gente testar aqui, pra gente variar um pouco das coisas, porque o povo da 25 não gosta de mim. Eles não me mandam maquiagens pra eu testar. Eu não sei se eles ficam com medo de eu reprovar, não sei. O povo não me manda, tipo, Luiziano, esse Playboy. Tipo, eu nunca recebo nada deles. E lá fui eu procurar algumas coisas. Inclusive, comprei coisa da Luiziano e da Playboy aqui pra gente testar. Vou começar com uma de uma marca que gosta de mim. Isso aqui foi a marca que me mandou. Esse aqui foi o único item dos que a gente vai testar aqui hoje que eu não comprei. Esse aqui é da Miss Lari, mas vai aparecer o preço dele aqui pra vocês. E é um adstringente com carvão ativado, sem resíduos, purifica, refresca e hidrata. Eu achei esse hidrata muito interessante, porque normalmente eu não uso adstringente, porque eles ressecam a minha pele. E em vez de ficar bonita, eu fiquei com a cara feia, toda repuxando. Nossa, o produto tem um cheiro muito bom. É uma mistura aí de free gels de hortelã com Egito. É alguma coisa assim. Então eu posso passar na minha sobrancelha, né? Que vocês sabem que eu tô naquela situação difícil com essa sobrancelha. Passar em tudo. Inclusive passei onde eu não devia, aqui em cima do olho, mas ele não ardeu. Que cheiro bom. Nossa, gente, que negócio cheiroso. Engraçado. E passando assim, normalmente o adstringente, pelo menos os que eu já testei, óbvio que existem 1 milhão de tipos de adstringente no mercado e tudo mais. Os que eu já testei até hoje na vida, eles tinham essa pegada do álcool que você passa, o produto seca muito rápido, puxa ali toda a oleosidade do seu rosto, fica até bem sujo assim o algodão. Mas esse aqui ele é bem diferente, ele tem uma textura mais aquosa. E a gente vai passando no cinto ele ressecando, não tem essa textura do álcool também, nem o sensitivo aqui, eu acho que ele não tem álcool na composição. Se tem, gente, é muito pouco. E parece que a pele tá bem limpinha, ó. Tá até o quê, gente? Reluzindo aqui, ó. Parece que eu já passei iluminador, tão limpo que ficou, ó. Gente, ficou bem limpinho e ficou hidratado. Que negócio legal. Remove os poluentes da pele, toxinas e a oleosidade sem tirar a hidratação. E é exatamente isso que eu achei, que ele promove uma pele com luminosidade, uniformidade e maciez. Não quis, não entendi o que quiseram dizer com uniformidade. Mas, gente, a minha pele assim ficou super macia. Parece que eu passei um adstringente e depois passei um hidratante. Próximo produto, eu vou passar um hidratante que não tem nada a ver com a 25, porque a minha pele chega a estar descamando aqui em algumas áreas. Eu passei um frio bem bom aqui em São Paulo, que ressecou bastante a minha pele e descamou algumas áreas aqui. Eu tô tendo que passar hidratante. Ah, eu não mostrei aqui, ó. Olha como ficou o algodão. Tirou bastante sujeira. Apesar do líquido aqui já ser meio preto, tá vendo? Eu acho que seria interessante o líquido não ser preto. É porque tem carvão. Mas pra gente ver exatamente o que ele tá tirando, que é sujeira e o que é de pigmento daqui, né? Eu vou passar o Mineral 89, que não é da 25, mas é um produto que eu amo. Esse aqui já não é o meu primeiro que eu uso. Pra gente prosseguir pra base, que hoje tem base, corretivo e tudo mais. Esse hidratante, aliás, gente, eu super recomendo pra quem tem pele oleosa também. Porque ele some na pele. Ele é bem fino, assim, bem fluido. Vou passar ele aqui. Opa! E pronto. Nossa, eu amo esse hidratante. Amo, amo, amo. E esse de maquiagem, assim, ele é perfeito. Porque ele é aquele hidratante que some. Não é aquele produto que você passa que eu acho que ele vai interferir em textura no próximo que vem aí. O próximo que vem aí é uma base, gente, que vocês pediram enlouquecidamente 1 trilhão de vezes. Mas essa basezinha é difícil de achar, viu? É a base da Adversa. Eu achei bem complicada a cor dela. Eu acabei comprando a cor 200. E até o momento eu não estou certa dessa escolha que eu fiz. Vou pegar um pincel que eu amo passar a base. Que é um da Sigma, que é o F82, ó. Ele é redondinho, com as cerdas bem juntas. Vamos passar a base. Enquanto eu passar a base, vai fazer o quê? Você vai clicar aqui no gostei. Só por eu ter trazido essa base. Você vai fortalecer essa nossa amizade, que eu quero ir pra Tóquio. Ó, até o momento não tem cheiro de nada. Vamos lá. Ela é uma base mais. Isso aqui não é resenha de base. Vocês sabem que esse quadro nosso aqui é testando o produto pela primeira vez, não é uma resenha. Mas, ó, fácil de espalhar. Aqui concentrado, achei que o tom ia dar bem errado. Falei, me lasquei, peguei o errado, mas não, ó. Na hora que espalha, acho que o meu tom é esse mesmo, ó, 200. Ó, não vou passar aqui, porque a gente tem um corretivo pra testar, que eu tô muito curiosa. Gente, bonita a base, ó. Deixa eu dar um acabamento com a esponja, porque eu fico sempre aflita. Acho que nunca tava muito, muito bem espalhada. Minha primeira impressão sobre esta base é tipo assim, super bacana. Bacanuda mesmo, porque ela espalhou super bem. Acho que ficou com a cara, assim, super bonita. Vou passar aqui na testa. E vou dar só acabamento. Isso eu passei pouca base, mas na vida o que eu uso de base é isso aqui que vocês estão vendo aqui. Normalmente eu não passo mais que isso, não. Achei super fácil de espalhar e o tom ficou bem neutro. Na hora que eu comecei a espalhar, eu falei, nossa, me lasquei, ficou muito amarelo. Só que não, ó, ficou bem neutro. A cobertura dela é bem legal. E ela tem esse acabamento bonito, tá vendo, ó?
Claro que dá pra construir mais camadas. A princípio, gostei. Deixa eu tirar essa base aqui da boa. Fica super estranho, a gente acha muito engraçado quando a gente passa a base, não passa na área da olheira. Parece tipo fantasia de caveira, que tá com olho preto, assim. Mas, gente, olha essa base, que coisa bonita. Nossa, gostei, viu? Adversa. Gostei, gostei, gostei. Agora vamos de corretivo, gente. O corretivo é da Max Love. Esse aqui ainda tá com preço aqui, ó. Foi R$7,90. Comprei ele lá na 25 também, com todas as outras coisas. E ele é um corretivo vegano, porque tudo quanto é make agora que eu pego é tudo vegana. Ele é vegano, efeito mate, longa duração, secagem rápida, oil free. Foi um parto pra escolher essa cor. Eu não entendi de nada lá. Olha só o número aqui. Eu comprei o 48, depois de testar umas 50 cores, e eu não sei se essa é a minha cor. Porque lá tinha os números. Gente, eu não sei qual a dificuldade das marcas em colocar assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E seguir uma escala de tom dentro dessas cores. A marca quer colocar 48, 59, 47. Os números, sem brincadeira, eram esses. 54, 40 e quantos, 50 e não sei o quê. E eu testei tons com um número maior que esse, tipo 52, que era mais claro que o 48. Enfim, gente, por quê? É uma coisa tão simples. Na minha cabeça, assim, uma lógica assim, a ser seguida. E seguir uma sequência lógica de números e tons, mas o povo não acha fácil, não. Isso quer complicar a vida da gente. Mas aí tá o corretivo da Max Love, a embalagem é bem bonita. E ele é bem grande, né? Ah, mas é só aparente, é 4 gramas. É o padrão mesmo. Vamos lá ver de qual é a desse corretivo. E eu mal apliquei, eu já vejo que tá errado. Não tá, meu tom? Ô, gente. Ô, meu pai do céu. É isso que eu tô falando. Eu testei um monte de cor, gente. Um monte. Tinha lá nos testerzinhos, não tinham todos. Mas tinha os testerzinhos bem pequenininhos assim. E eu fui testando. E eu testei uma cor, testei outra. E a que mais deu certo na hora foi essa. Vocês podem ver que deu errado. Acho que essa cor tá escura pra mim. Vamos dar uma espalhada aqui pra gente analisar o corretivo. Mesmo que o tom esteja errado. A Max Love tem esse negócio, né? Que eu já vou comentar. Jazinho. Eu voltaria com um pouquinho aqui, que tá parecendo a minha olheira aqui ainda pra mim. Não sei se vocês conseguem ver. Vou pegar e vou dar um acabamento. Não. Pera aí. Arrancou o meu corretivo. O segundo, vocês viram que eu apliquei um pouquinho mais de corretivo aqui, ele pegou e arrancou meu corretivo. A Max Love tem desses negócios, tipo, olha o tanto que este produto é rosado. Deixa eu chegar perto pra vocês verem. Olha o tanto que esse corretivo é rosado. Quando eu apliquei ele, olha o tom que ele era. E o pior, não é o primeiro produto da Max Love que eu testo que tem esse fundo rosa. Tipo Peppa Pig, gente. Eu nunca vi gente dessa cor, tipo, dessa cor aqui. Parece, sei lá, que fez bronzeamento artificial e a gente criou um belo problemão aqui. Olha aqui. Gente, ficou um furo. Este corretivo vou testar mais algumas vezes e talvez vocês vejam ele em outro quadro nosso aqui. Vocês sabem muito bem qual é. E talvez este vídeo entre depois deste quadro, porque senão vai perder o fator surpresa. Mas se este quadro estiver no ar, coloque aqui, por favor. Meu dinheiro não é capim. Porque, sem brincadeira, super difícil de trabalhar, super difícil. Gente, olha aqui. Parece que eu tô com hematoma e ficou todo manchado. Complicado, gente. Complicado esse aqui. É difícil reprovar um produto, gente. Sabe por quê? Você fala porque você ficou mais boazinha, Marina. Fiquei não. Muito pelo contrário. Fiquei mais crítica com o passar do tempo. Mas as marcas baratinhas têm melhorado muito. Tipo, muito. Muito. Tipo, tem marca surgindo aí. Tipo, tem um produto aqui da Visela que eu vou testar. Da S... Essa aqui, ó. City Girls, não sei o quê. As marcas baratinhas estão pau a pau com as marcas caras. Só produto incrível. E antes eles lançavam qualquer porcaria que fosse. Era por isso que antigamente tinham mais reprovados do que tem hoje em dia. Mas tem dias que eu fico assim, puta merda. Tipo, tinha muito tempo que eu não testava nada da Max Love. Na verdade, eu testei uma máscara deles, né? Esses dias, uma máscara de uma embalagem meio bonita. Mas assim, é um produto de pele complicadíssimo. Complicadíssimo. Ó, passei na mão pra vocês terem noção. É muito rosa, gente. E a questão pra mim, não foi o de menos foi ser rosa depois que ele começou com esse problema aqui. Ele não construiu camada, porque mesmo que eu tivesse acertado o meu tom... Ó, vou passar do outro lado aqui, né? Pra gente continuar. Na hora que passa, ó, o tom é até bem neutro. Tá vendo? Esse é o problema. Que na 25 não tem como fazer isso. Quando você for comprar maquiagem, você testar, passear nos lugares. Passear. Depois tu vê se assentou a cor. Porque parece que deu certo pra mim. E depois que seca, ele fica muito feio. Olha aqui, na hora que eu passo e depois que assenta. Muito feio. E um corretivo não deixar eu construir essa camada é um belo de um problema. Então vocês podem ir lá assistir o vídeo, que provavelmente, se este vídeo tiver ido ao ar, vai estar aqui no card.
pra vocês irem lá assistir do reprovado desse produto, que eu não tô acreditando, assim, numa coisa dessa. Eu, aliás, tenho uma paleta de sombra sensacional pra testar aqui, que agora ficou dificílimo testar essa paleta por cima disso aqui. Não pelo tom, porque se fosse o tom, falar, ai, Marina, foi você que errou o tom. Mas realmente pela aparência horrível que ficou esse negócio aqui embaixo do meu olho, todo craquelado. Eu vou tirar e vou aplicar a base da Diversa aqui em cima. Ó, já tirando, você vê que sem dificuldade nenhuma ele saiu, né? Um produto que fica na área dos olhos. Esse lenço que eu tô passando, aliás, é péssimo. E ele não tira nada, mas tá tirando esse corretivo. Voltei, emputecidíssima. Aliás, estou aplicando a segunda camada da base da Diversa aqui na olheira, ó. E já quero fazer isso aqui, já que não é resenha, já vou aproveitar e vou dar um spoiler. Ela permite perfeitamente construir uma segunda camada, como todo produto de pele deve fazer. Eu já falei pra vocês 1 milhão de vezes. Todos aqueles vídeos que a gente faz de testando base, o teste que eu acho mais importante é esse, de construir camada. Porque produto de pele, ele tem que deixar você trabalhar ele ali até que ele se assente e fique bonito. Vida que segue. Tô até abismada de pegar um produto desse. Ruim, gente. Porque tem tempo que eu não pego produto da 25 ruim. Chateadíssima. Agora vamos lá. Vamos de sombra, que eu fiquei muito besta com essa marca. Aliás, eu comprei outras cores dessa sombra. Essa sombra aqui é da uma marca. Eu não sei qual é a marca, só que eu vou deduzir com vocês. Aqui tá escrito For You, só que aqui tem um símbolo. Esse símbolo me parece muito da Queen. E aqui atrás não tem nenhuma identificação que é da Queen. Tem o nome fantasia da marca, sei lá o quê. Mas não fala que é da Queen. Mas pelo símbolo eu acho que é da Queen. Posso estar falando uma grande besteira? Posso. Essa paletinha aqui tá com preço aqui ainda, ó. Foi R$6,80. E olha como ela é legal, gente. Tipo, mega colorida. Gente, sensacional. Achei ela linda. Epa, a minha já veio desmontando, ó. Pera aí, ó. Deixa eu encaixar aqui de novo. Encaixou, mas tá frouxa. Vamos lá. Vou começar com amarelo. Eu sou essa pessoa que agora passa amarelo. A princípio, tudo bem, ó. É uma sombra que solta daqui, não é aquela mega compactada. E menina, não é que ficou amarelo? Ah, vá, é mesmo? Ninguém tá tendo uma briga de cachorro feio na rua. Olha esta sombra amarela, gente. Que coisa linda. Sensacional. Sombra a gente primeiro, gente. É porque às vezes na edição não mostra direito, né? Mas, ó. A gente primeiro deposita. A gente quer depositar. E só depois esfuma. Pra concentrar o tom da cor, né? Pra ficar do jeito que tá aqui. E você pode ir concentrando a cor até ficar da cor que tá bem aqui. Você fala, eu quero mais amarelo, ó. Vocês podem ver que a cor vai construindo, ó. E isso é interessante. Sombra, quando é muito ruim, não faz isso. Gente, abismada. Quanto foi? R$6,80. Será que você dá Queen? Vou esfumar aqui pra fora como se fosse um alongado infinito. Como se fosse um esfumado alongado infinito, assim, ó. Porque a mim me gusta. Gente, só essa sombra amarela já ficou linda. E sombra amarela é aquele negócio. Comente aqui comigo se você tem esse preconceito. Eu achava a coisa mais horrível. E agora eu tô achando bonito. Dentro dela, eu vou aplicar o rosa ou o laranjado só. Porque senão, acho que não combina aplicar todas as cores. Eu acho que combina, tipo, essas três, assim. Ou essas três. Essas três ficam mais bonitas que essas três, né? Vamos aplicar o laranjado. Pegar um pincel menor pra gente aplicar dentro. Vamos ver. Gente, olha este pincel. Gente, olha isso! Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. E eu quero dizer um negócio. Está pigmentando este tanto em cima da sombra amarela. Não é na pálpebra selada. Gente, eu estou assim, chocadíssima. Chocadíssima. Olha o degradê dessa, de uma sombra pra outra. Como elas se esfumam bem. Porque tem sombra que é pigmentada, mas ela não permite que você coloque ela em cima de outra que abre aqueles buracos, sabe? Às vezes a sombra é muito pigmentada que fica abrindo uns buracos. Olha isso aqui. Pela ciência, eu vou fazer uma palhaçada aqui. Vou limpar meu pincel. Ó, a sombra esfarela bastante. Mas, ó, já disse pra vocês, isso não me incomoda. Ó, tá dando pra ver aí, né? Além da conta, não. Se a sombra pigmenta, pra mim é o que importa. Aqui só pelo fator entretenimento. Na verdade, isso aqui não tem nada a ver com entretenimento. Pelo fator, nenhum fator, gente. É pra vocês verem que a sombra funcionou mesmo. Eu vou fazer esse outro olho de cá rosa. E depois vocês vão voltar qual vocês acharam mais bonito. Ó, ela esfarela bastante, porque ela vem muito pro pincel. E eu gosto de sombra mais macia. Assim, é um gosto pessoal. Vamos ver se a rosa é tão bonita quanto. Ó. Quero dizer que a princípio eu gostei mais da laranjada. É porque eu sou uma pessoa que não sou muito do rosa mesmo, mas olha este rosa. Pelo amor. Esfumar ele aqui. Mas eu acho que o degradê pro meu gosto pessoal ficou mais bonito indo do laranjado pro amarelo. Até porque eles parecem mais da mesma família, né? Do que do rosa. Acho que eu subi demais o rosa. O rosa eu vou pegar um pouco do amarelo de novo e vou voltar aqui na bordinha. Porque foi erro meu, acho que eu subi muito ele. Ou peguei muita sombra. Mas ó, me agradei mais dessa transição aqui
do que desta transição aqui. Aqui eu passei realmente dos limites com esse rosa aqui. Fiquei tão empolgada que eu peguei um monte de sombra. Mas, ó, a princípio... Vote aí, eu gosto mais desse lado aqui. Vou pegar agora com um pincel menor ainda. Esse aqui é o E33. Esse aqui, ó. Vocês podem ver que ela esfarela, mas a minha pele não tá suja, ó. Vamos ver essa sombra. Nossa, gente, que lindo. Gente, que paletinha. Ainda bem que eu comprei outra cor dela. Eu já não me lembro que cor foi, mas ela ficou a coisa mais linda, assim. É uma sombra que... linda! Primeiro que essa escolha de cor deles foi sensacional. As quatro são opacas. Elas se combinam muito bem. Gente, sensacional. Será que você é da Queen? Se você souber, me comente aí. Olha como essas cores combinaram. Gente, que coisa linda. Fazer a mesma coisa aqui no outro olho. Esse aqui não vai dar tanto degradê, porque essa cor, na verdade, é mais da família dessa, ó. Só vai mudar a intensidade aqui. Ela vai ser uma cor mais escura, né? Ó, como eu tô falando, ela se esfarela e vai pra cima da outra sombra. Não seria um fator que eu deixaria de comprar e deixei de comprar porque a sombra tá esfarelando. Vou voltar com o pincel, ó. Só pra dar uma fundida aqui dos tons. É, eu realmente sou esse lado aqui, ó. Deu pra ver, gente, que a função nesse quadro é que a gente vê se um produto presta ou não presta. Esse aqui deu pra ver claramente pra mim que presta. É uma sombra excelente de 6,80, gente. 6,80. Eu tô até lendo aqui que eu não tô nem acreditando. Ó, as cores super se fundiram dentro das outras. Deixou esfumar, construir camada. Aqui desse lado que ficou horrível essa combinação que eu fiz com acabamento e tudo mais. Ficou horrível, mas deu pra ver que funciona, que é o que importa aqui pra gente. Sensacional. Eu vou deixar essa paleta aqui em cima pra usar mais vezes. Absurdamente mais vezes. Agora, vamos a um negócio que nem combina com isso aqui que a gente passou, mas a gente vai testar tudo que a gente tiver direito aqui hoje. Gente, olha essa só. Oh, meu Deus, perdi o preço. Rasguei bem onde estava o preço. E agora eu não sei o preço, mas se eu achar, eu vou colocar aqui. Olha esta sombra da marca City Girls. Olha esta sombra. Aqui no pote, pelo menos, é maravilhosa. Essa é a cor 02. E eu rasguei bem onde estava o preço. Vamos ver esta sombra nos olhos. Meu pai do céu. Gente, se isso aqui secar... se isso aqui secar... desse lado aqui que tá mais bonito, eu vou passar só aqui no começo, assim, ó. A combinar com a make. Eu gosto desse parte de cima aqui mais comprida, tipo esfumada. E aqui eu vou deixar assim e pronto. Desse lado aqui que já tá lascado mesmo, eu vou passar na pálpebra toda. Gente do céu, que lindo. Queira Deus que isso seque. Você dá esse like pelo glow, se inscreve no canal pelo glow, tudo pelo glow e além. Gente, olha só. Olha isso aqui. Gente do céu. É muito estila. Gente, gente. Sensacional. E super combinou com essa paleta, assim, ó. Só na entradinha aqui desse lado, ó. Deixa eu ver se já secou aqui. Que não secou, ó. Carimbou todinho pro meu dedo. Vou passar na mão pra gente testar. Porque o grande diferencial que eu acho das sombras da Estilas, que são caríssimas, aliás, diga-se de passagem, é que elas secam. Elas são um glitter que seca. E esse é o diferencial. Ele seca e ele seca. Ele vai ficar bem ali onde você passou e secou. Parece que você misturou um glitter com a cola e pronto. Porque, gente, de brilho, essa aqui foi realmente um arraso. É um brilho muito fininho. Não é aquele glitter que machuca os olhos, que você pisca e ele tá te arranhando. Não é. Vamos agora de um iluminador que custou R$9,40. E também é da City Girls na cor 2. Eu derrubei este iluminador, como tudo que eu tenho na vida eu faço, que eu tenho mão de alface. E ele, ó, descolou, gente, descolou. Nossa, fiquei tão chateada, porque olha como ele é lindo. Olha como ele é lindo. A embalagem é linda, tipo, ele é super compacto. O povo da 25 tem vindo agora com as embalagens bonitas, né? Tipo, ó, isso aqui é da City Girls também. A gente sem blush, sem contorno, sem nada. Deixa eu passar um blush, um contorno. Na verdade, vou passar só um blushzinho. Esse blush eu amo, gente. É da Intense. Esse aqui, ó. Ele é o Hit Pink. Ele tem bastante brilho. E ele fica a coisa mais fofinha. Vou passar só pra gente dar uma cor pra bochecha. E a Intense é uma linha do Boticário que tem uns produtos super em conta. E se você for na loja, testa esse produto, gente. É o Hit Pink. Ele é lindo, lindo, lindo. Vamos agora de iluminador. Gente, a cor é linda. Cor 02. Nossa, ele é bem holográfico. Ó, ele fica bem clarão. É aquele iluminador... não é pra parecer aquele glow natural. Tipo, é aquele iluminador que você passa querendo que as pessoas vejam que você está de iluminador. Tem dias que eu tô nessa vibe, tem dias que eu não tô. Mas ele é bem bonito, ó. Ele é bem estouradão mesmo, ó. Eu gosto desses iluminadores. Nossa, o glitter tá me incomodando um pouco, gente. Ele tá grudento. Esse lado que eu passei mais, eu tô sentindo grudando. Enfim, esse tipo de iluminador que ele é muito estourado, assim, muito brancão. Às vezes eu gosto de passar só aqui, ó, tipo, na pontinha da bochecha pra dar um ponto de luz. Ou aqui, ou em cima, ou na ponta do nariz, assim, só um pouco.
fundindo ele com o outro, pra não ficar tão Freddie Mercury prateado. Que foi o que ocorreu aqui, com essa quantidade que eu passei. Mas ele é um iluminador, assim, bem legal. Bem pigmentado, esfuma bem. Quero testar outras cores dele, esse aqui é o 02. Mas a sombra, ela tem um grudentinho, deixa eu ver se vocês conseguem ver, ó. Dá pra ver que tá puxando minha pálpebra? Ó, ela seca, mas ela ainda transfere, só que desse lado aqui, tá vendo? Ó, que eu passei um pouquinho assim, ela não tá me incomodando. Esse lado aqui ficou maravilhosamente bem, que ela é um brilho sensacional, ó. É um brilho muito bonito, gente, muito rico. E ele ficou, não me incomoda. Aqui desse lado, já que eu passei mais, que ela chega a pegar na minha pálpebra, que é onde abre e fecha, toda vez que fecha dá aquela agoniazinha, porque dá uma grudada aqui, tá vendo? Não sei se vocês vão conseguir ver, mas na hora que eu abro aqui dá uma grudadinha. Talvez demore mais a secar, mas esse lado aqui mesmo, ó, pra mim tá perfeitamente. Inclusive eu quero reproduzir essa maquiagem pra ir pra algum lugar algum dia, porque esse brilho ficou a coisa mais linda com esta sombra, não ficou? Mas eu gostei mais dele assim do que ele inteiriço, assim. Me diga aí se vocês já testaram essa sombra. Se vocês testaram outras cores lindas pra eu comprar. E desse iluminador também, ó. Esse tipo de tom, ele não fica legal. Eu não acho legal no meu tom de pele tão prateado assim. Mas ele é um iluminador bom. Mas foi uma questão de tom aqui mesmo. De gloss, vou passar um produto novo da Vizela. Que é o Power Lips. Ele dá um efeito plump. Que é um tratamento com ácido hialurônico e vitamina E. Dermatologicamente testado, também está na moda, é cruelty free e vegano, sem parabenos. E esse produto aqui da Vizela, ó, ele tem uma cor, esse meu aqui é o tinte, e ele tá aqui, ó. E vocês não vão ver o efeito, gente, porque olha só. A fórmula é rica em vitamina E, ácido hialurônico, de baixo peso molecular, que retém a água da pele, hidratando e proporcionando volume aos lábios. O efeito é visível após 30 minutos da aplicação. Eu não vou poder estar esperando, porque tem outros vídeos pra gravar hoje. Nossa, mas é muito cheiroso. Tem cheiro de babalu. Ai, que cor bonita. Como se fosse um lip tint, mais um gloss incolor. Esse aqui tá dando aquela mesma sensação que o da Miss Lari deu nos meus lábios, de mentol. E o da Miss Lari também tem esse mesmo, a mesma proposta, né, de dar esse plump. Gostei do tom, mas eu não tô gostando na bordinha, onde tava pegando com a base, tava ficando meio acinzentado. Tirar, eu vou aplicar de novo. Aí mesmo tirando, eu continuo sentindo a boca gelada. Só o contensor aqui, que segura muito o produto, ó, não sai quase nada. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Sai só a pontinha. E a pontinha, pelo menos, pros meus lábios, não é nada. Eu tenho que ficar tirando e enfiando várias vezes aqui. Mesmo que ele não desse esse plump nos lábios, é um produto que eu gosto porque eu gosto de gloss. Não preciso nem dizer isso pra vocês. E eu gosto desse efeito de corado, de saúde aqui. Então é um gloss que une. Às vezes eu faço isso com lip tint. Eu passo lip tint, passo lip oil da Vult. Ou passo outro gloss incolor. E aqui não, ele reúne essas duas coisas. Ele tem uma corzinha de nada ali, que dá esse tom de saúde. E ele ainda é um gloss. Que é um produto assim que pegou meu coração mesmo. Amei esse aqui, ele tem uma textura mais grossinha. Dá essa refrescância nos lábios, que deve dar aquela inchadinha tipo a da Miss Lari deu. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Este lado aqui eu fiquei completamente apaixonada. Quero dizer que desse lado aqui eu parei de sentir aquela pregação que eu tava sentindo. Ou seja, o produto realmente demora mais a secar, mas ele seca. E eu tô vendo aqui que ele não acumulou na linha, tá vendo? Essa minha pálpebra aqui é bem funda, essa marcação que eu tenho, ó. Ele não acumulou nada. Este lado aqui pra mim ficou perfeitamente lindo, porque combinou todos os tons. Gente, só produto incrível, tirando aquele, que vocês viram a tragédia que foi. Eu vou embora, mas você não se esquece de clicar aqui em gostei e comentar algum produto da 25 que você fala, Marina, você precisa testar isso. Que eu vou lá procurar pra gente comprar e trazer a resenha aqui no canal pra vocês verem se é bom mesmo. Beijo!